aqui, ó, tá saindo nossas conversas também. Ó, o Mineirão ali iluminado. Só a cidade já podia estar começando a iluminar já, né? Agora, velho, Sêneca, tem uma coisa que me incomoda, é esses motorzão atrapalhando, eu não consigo ver ali embaixo. É, você tem que acostumar mesmo. Aqui, ó, ali meu prédio, assim, eu a pista, pra eu conseguir ver a pista é trabalhosa demais. Já vou tirar aqui essa meter flex também. Tá, tô girando aqui também pra pegar contra o vento. Fazer esse pampulha, ele merece um PBRzinho com as texturas no vidro certinha. É, bacana. Tô girando base. Beleza. Você consegue fazer um pousinho curtinho sem precisar backtrack, será? Acho que sim. Tô tentando reduzir o máximo aqui para não pra dar distância. Colocar o trem de pouso aqui já para dar uma freada, para aceitar, não sei, ficar me xingando a reduzir aqui. Aí vou fazer ela mais longa também. O ponto final. Meu aviso de bateria sumiu, então era aquilo mesmo, tava carregando. Já tô livrando aqui. Ah, boa. Tá. Você levou na direita? Isso, na primeira. Beleza. Sobe lá até os hangares, lá pela no hangar da Black. Vou subir. Final. Bom pouso. Aproxima com ela com 90. Depende, dá para chegar até com menos um pouco. Dá para chegar aí com 85, mas é assim, praticamente já abaixo do ideal, né? Então, tem que sentir o durão. Tem que sentir. É, eu tô indo com 95 que já tô no cagaço. Aí olha que você tá mais leve que eu. Eu cheguei aqui com 85, eu pousei.
Até que ele veio na primeira, tranquilo. Tranquilo com o FPS aqui. Você vai ver na gravação como é que. Só na finalzinha, na hora de tocar que caiu o FPS. Na Black já. Tô no visual. Agora que meus FPS voltaram. Eu vou parar no hangar do lado, que também é deles, o azul aí. Para aqui mesmo, né? É, os dois são deles, né? Aí eu vou parando do lado, que acho que. Aí tem uma emendazinha aí, ó. Deixa eu ver se eu consigo passar nela aí. A comunicação entre os dois aí tem, dá pra passar aí. O dia que eu fui lá na Black a última vez tinha um Senecazinho lá. Acho que tá até na foto ele. Sumiu aqui de novo. Oi? Você sumiu aqui pra mim de novo. Oi? Ah, velho, esse trem tá osso, hein, de. Servidor. Você começa a voar na VAT sim, cara. Aqui, esses canteirinhos aqui com coisa que você que fez? Não, isso é do simulador. Aí, esse baixinho assim? É. Seus estrobos estão ligados ainda aqui pra mim. Não, tá só o pulso, não tá o estrobo, não. Ó, aqui pra mim aparece estrobo piscando. Esse avião ele tem um pulso também, que não é o estrobo, entendeu? Ah, entendi. É igual o Moonlight também, você vai ver aí, ó, ele tem um pulso também.